Saudações, amigos do canal Motor Heavies, beleza? E aí, como estão? Suave na nave? Galerinha, continuando com as sessions de respostas. Pelo que eu tava olhando aqui, ó, achei aonde eu parei. Vamos lá. É tanta coisa, depois que você quebrou a cadeira, a concentração foi aquele dia. Não soldou ainda, não soldou ainda. Como montar e regular o câmbio do Fusca Volkswagen? Ainda bem que é Fusca Volkswagen, né, cabeça? Ainda bem. Daí tá aqui o comentário do Auto GT Mecânica Automotiva. Tem um gabarito caseiro desse. Um amigo me ensinou a fazer. Não tem erro na montagem. Cara, eu prefiro muito mais esse gabarito nosso aqui caseiro, a carcassinha bem cortadinha, do que aqueles comprados. Não que o comprado seja ruim, mas eu acho que a precisão que esse aqui dá, eu prefiro, eu também gosto bem desse. Já quem tinha feito, onde eu trabalhava de funcionário, tinha desse. E, putz, cara, desde que eu comecei a regular, era só com esse gabarito e uso. Daí eu fiz o meu, né? E uso até hoje. Inclusive, até separei mais uma carcaça esses dias aí para fazer mais um, porque é muito bom mesmo. Assim que você está regulando a terceira e quarta lá, tirou, colocou no câmbio, no lugar da partida, pode ser andando que não tem erro. É isso aí, GT Mecânica Automotiva. Valeu! Daí o Luiz Dreon Souza. Não entendo nada vezes nada de mecânica, mas valeu a dica para quem tem o motor AP. Geralmente a gente faz essas... Valeu mesmo, cara, sabe? Pode ser um fato engraçado, eu contei pra você, né, Toninho? Contou. Que a gente foi lá na fundição de alumínio, o Nelson, cara, o Nelson era um carinha que eu conheço faz tempo, a família dele, daí ele falou, porra, tô assistindo seus... Olha, falei palavrão, hein? Tô assistindo seus vídeos, não sei o que tal, e me serviu pra montar o meu motor. Cara, era essa a intenção. Tem os comentários aqui dos experts, dos Sherlock Holmes, que a gente nem dá atenção, mas eu já não é o primeiro que eu ouço falar não, cara. Serve de ajuda, eu já usei bastante YouTube em algumas dúvidas. Se está servindo de ajuda, a gente está feliz, porque na intenção do vídeo que a gente começou o canal, era justamente isso, que tem muita gente que esconde informação, só que, cara, a gente vai morrer. Se você ficar levando só para você, a gente estaria ainda na idade da pedra. Então, galera, quem é profissional aí puder cooperar, passando informação para frente, pode ser para o ajudante, pode ser para um outro mecânico, ou qualquer profissão, faça, porque a gente não dura para sempre não. E a evolução só saiu assim. Então, se der para informar, vamos informar sim. Mas, valeu, é isso aí mesmo. Daí era o vídeo assim, da dicas do motor AP, barulho depois da troca da correia. Daí o Rodrigo M. A minha Saveiro às vezes faz o barulho de tucho igual de Fusca. Então está desregulado. Ou é tucho hidráulico e você está tendo uma perda de pressão no sistema. Tome cuidado, hein? Rodrigo, toma cuidado para você não perder o motor aí. Vamos achar outro aqui bem legal, que tem uns que não compensa nem perder tempo. Perder tempo. Não acrescenta nada. E como eu disse, a intenção é acrescentar. Entendeu? Daí aqui no vazamento de óleo do motor do Fusca. O David Ramon. Ótimo vídeo, bem detalhado. Tem uma Kombi 95-96. É uma Kombi boa, cara. Na verdade, eu venho de uma época que AP, Fusca, Kombi era corriqueiro em oficina. Não era carro distante, não. Carro assim, diferente. Era carro do dia a dia, cara. Era o carro do tiozinho vender verdura. Eu trabalhava para algumas firmas que levavam salgadinhos, açúcar, verdura, peixe, tudo que você imaginar, carga, desde a carga mais pesada até uma carga bem leve. Então, cara, na 95, 96, nesses motores aí, né, mexi muito. E é isso que eu falei, se der para passar informação, vamos passar para frente, porque a gente não dura para sempre não. Beleza?
Quanto deu, Toninho? Pouco ainda, 5 né? minutos, 5. Não tá falando sobre... Hoje não tá empolgado, né? Não. Daí outro aqui, ó. Dicas do motor AP. Barulho depois da troca da correia. Tá. Esse também não compensa, que a gente só mostrou a tensão, daí ele colocou tá do lado errado. Não é que tá do lado errado. A gente queria mostrar aonde é o barulho. Firmeza? Vamos lá, outros aqui, ó. Dicas do motor AP depois que trocou a correia dentada. O Jesse Silva falou assim, ó. Essa é pra você, hein, Toninho? Esse cameraman é muito ruim, cara. Eu não posso falar nada. O bicho tá maior que eu hoje em dia. Se eu for falar, não vai dar certo. Então, Toninho, você tá de parabéns, hein? Galera, não isso daí o que é? É feito shorts, né, Toninho? Dos vídeos, Quando a gente converte ele, a gente perde um pouco mesmo. Não tem como a definição ficar certo, mas está escrito lá que é para conferir no vídeo completo, não tá, Toninho? Tá, todos têm o link. Todos os shorts têm o link do vídeo completo, porque lá sim, não é que é top, a gente não tem o equipamento mais top, o Toninho não é o mais top e eu não sou o mais top, mas tá melhor. Então, ô Jesse, dá uma olhada no vídeo da íntegra, que você vai ver que a qualidade tá bem melhor, espero, né? Tá sim, cara. O administrador deixa. Aqui, ó, o Profeta. Tinha uma novela Profeta, não tinha? Tinha. Tinha novela. Da novela, então. Tamo cheio, estamos ficando famosos, hein? Como trabalha o platô da embreagem? Profeta! Tô com um problema na embreagem. O carro esquenta em engarrafamento e a marcha fica pesada. Tipo que o platô não solta o suficiente. Já troquei platô, disco, atuador, cilindro e segue o mesmo problema. Um Fox 1.0 ou 10, né? Tá complicado, com o carro frio praticamente não apresenta o problema. Ó, Profeta, pode ser óleo de motor, óleo do câmbio, que é uma viscosidade de aplicação errada, assim, que esquenta, porque tem ainda aquela ilusão de achar que óleo de câmbio é tudo igual, e não é não, principalmente esses carros novos aí. E pode ter sim um ajuste de, por exemplo, assim que foi fazer a embreagem, em alguns casos tem que levar o volante e retificar. Isso é feito uma calibragem, tem que ser feito pelo pessoal que sabe o que está fazendo, tá? Porque o platô ele não é reto, ele tem uma inclinaçãozinha para acompanhar, porque vocês viram lá que aquele efeito alavanca do platô, ele tem uma deformaçãozinha, né? Então o pessoal que ele faz essa serviço no platô tem que ser o pessoal especializado, tá? Aqui em Jundiaí eu tenho o meu de confiança, você não sei que cidade que é, mas se você trocou todos esses itens aí, dá uma olhada na folga do virabrequim e dá uma olhada no óleo e no platô aí, cara. Dá uma atenção para esse platô aí, que pode ser que tenha alguma deformidade no platô, beleza? Quanto deu, Toninho? Porque hoje eu não quero estender muito, não. Ixi, então deu uns 8 minutos, se deu. Dando partida no motor 1300 do Fusca, depois de 15 anos parado. Essas... Na verdade falou porcaria, então não é palavrão, né? Desses motores de hoje... É só complicação. Antônio Gileno. Cara, é mesmo, hein? Nossa, tem motor aí que se você trocar... Assim, tem carro. Se você trocar lâmpada de farol, ele já vai te dar dor de cabeça, cara. Uma lâmpada de freio, ele já vai dar dor de cabeça. Isso aí chama protocolo e a tecnologia embarcada. É muito, muito complexo em relação ao nosso querido Fusquinha aqui do Ney, que 15 anos parado o bichinho pegou e não deu problema, beleza? Tá finalizando também. Tá finalizando. Tivemos uns acertinhos para fazer, mas já tá no finalmente. Logo tem vídeo do Fusquinha do Ney aí. Deixa eu ver aqui, dicas de novo do barulho depois que troca o redentado do AP. O Cristiano Nascimento. Normalmente o barulho aumenta conforme vai ganhando a temperatura. Nem sempre, cara. Nem sempre não. Aquela folga que tem ali na árvore intermediária,
ela não voga muito em relação à temperatura não. Tem uns que já de cara na partida frio, ele já é um barulho bem terrível. Daí é quando ela tá com muita folga, tá? Ali tem uma folga excessiva. Inclusive desse vídeo aqui eu não achei o comentário, mas tem um mano aqui dizendo que é balela. E tem uns 5 falando que é verdade. Então eu vou no 5 e eu vou, como eu já disse, eu já trabalhei muito com esse motor aí. E espero que o dia que eu não achei o comentário, cara, depois eu vou procurar. O dia que ele achar esse barulho aí, ele vai lembrar desse vídeo e vai falar, puta, serviu. Serviu, achei o barulho. Que acha que não vai fazer, logo ele pega. É que assim, é que eu falei, hoje em dia esses carrinhos aí, eles estão carrinho de rolezinho, carrinho de samambaia, entendeu? Agora quero ver o cara pegar uma saveira de uma entrega de material de construção, com os doidos tacava saco de cimento em cima, saia acelerando, não trocar óleo. Galera, era carro de uso e antigamente a realidade era outra, o tipo de óleo era outra, o tipo de condução desses carros não era carro de 30, 50 mil, cara, era carro de 3, 5 conto, então o nego botava pra torar mesmo. Isso gerava um monte de defeito, que hoje você vê esses golzinhos aí, esses quadradinhos bem feitinhos, jamais vai ter, mais samambaia do que carro, entendeu? Então tem um até que falou que montou diversos motores desse e nunca pegou esse barulho. Cara, carro que não anda não faz barulho mesmo. Agora carro que nego usava no dia a dia, os tiozinhos saindo para trabalhar milhão, combustível ruim, acelerava, a gente turbinava esses bichinhos aí sem pistão forjado, carburador, metia lá o segundo estágio mecânico, uma zoeira lascada. Aparecia de tudo, velho. Não era samambaia não. Nós vamos fazer um aqui ainda, hein? Vamos montar um old school aí, carburado, bem old school mesmo, para dar uma brincadinha, beleza? Então é isso aí, galera. Vamos ficando por aqui. Hoje é um dia normal de trampo, o Toninho sequestrou eu da oficina e logo eu tenho que voltar para a área, né, Del Cabeça? Hoje é terça-feira. Hoje é terça-feira, não é sabadão. Dia do vídeo, fazendo vídeo para lançar à noite, hein? É isso aí, manda mais pergunta aí, pode até mandar os xingamentos aí, a gente só não vai ler alguns, que tem uns que se exagera, mas faz parte, a gente não tá aqui para agradar todo mundo não sou dono da razão. Mas eu já ouvi muito agradecimento e que já ajudou bastante gente. Então eu tô feliz. Vai, ô mula. É isso aí, galera. Deixa eu terminar o vídeo, senão o Toninho vai se matar aqui. Valeu!